Estúdio A Entrevista é um oferecimento de Oeste Pneus, Digital System Películas, KNN Idiomas, Francar Motos, Berwanger Contabilidade, UCEP, Central Tintas, Anamar Calçados, Intersul Estofados, Mods Informática e Segurança, Colchões Ortobom, Agile Administradora de Obras, Marielle Imóveis, Metalúrgica Industrial Agromac e Thiago Mecânica Diesel. Muito boa noite, você ligado nos canais da SATV. Esta é mais uma edição do Estúdio A Entrevista desta segunda-feira, 31 de maio de 2021. Agora são 20 horas e 2 minutinhos. Estamos ao vivo diretamente dos estúdios da SATV nos altos do Jardim Bela Vista. Nosso super campeão Milton Chumbinho Becker já está aqui comigo e já vai contar muito sobre a trajetória vitoriosa da vida dele. Não vamos falar só da carreira, vamos falar da vida toda também. O que, que o Chumbinho tem feito hoje, para quem tem curiosidade também, né? Vamos conversar bastante. Mas antes disso, é hora de você curtir, compartilhar o nosso programa, você que está no Facebook. E para você que preferir assistir na telona da sala da sua casa, vá para o nosso canal no YouTube. Mas não se esqueça de se inscrever no YouTube SATV. Se inscreva no canal, marque as notificações, ative o sininho para você ficar muito bem informado de toda a nossa programação, que agora também conta com programas jornalísticos. Antes do papo com o Chumbinho, vamos assistir o recado da Francar Motos. Francar Motos e Yamaha, para Itapiranga e região. Venha fazer um test drive em nossas motos. Completa linha de acessórios para motocicleta. Oficina autorizada Yamaha e multimarcas. Muitas opções em motocicletas novas. Linha de financiamento e consórcio nacional Yamaha. Venda de veículos novos e seminovos. Venha você também fazer um ótimo negócio em Itapiranga, São João do Oeste e Iporã do Oeste. Grande abraço aos nossos amigos aí da Francar Motos, um joinha aí pro Charles também da Francar aqui de Itapiranga, vambora. Milton Chumbinho Becker, não tem Chumbinho no registro lá, mas é um nome que vai junto pra vida toda. Seja muito bem-vindo, Chumbinho, ao nosso programa. Obrigado. É um prazer pra mim, mais uma vez, poder entrevistá-lo, né? Outra vez foi num programa de esportes, mas hoje nesse nosso programa de entrevista, onde ele recebe. Prazer é meu estar aí compartilhando um pouco, podendo contar um pouco da vida, né, da trajetória. Isso aí, vai ser bem, bem legal. Temos tempo hoje para conversar, né, Chumbinho? Bem tranquilo. Chumbinho, primeira pergunta que a gente sempre faz aqui no nosso programa é: quem é Milton Becker? Milton Becker, nascido no interior, na roça, né? Trabalhou lá colhendo milho, soja, enfim. Veio para a cidade com os pais. O pai começou a trabalhar com transporte, né? E aí fui trabalhar num posto de gasolina e fui vivendo a vida. E acabei me apaixonando por um esporte, né? Na época, no motociclismo. E fui levando a vida como todo brasileiro. Não sou um cara tranquilo, calmo, bem familiar. Chumbinho, você falou que começou na roça, tua família morava onde no interior? Na verdade eu nasci no Hospital de São João do Oeste, né? Eu sou, né, minha identidade fala que sou de Itapiranga, porque na época o município de São João fazia parte do município de Itapiranga, mas na verdade sou nascido no Hospital de São João do Oeste e nós morávamos no interior, no município de Ervalzinho, né? Era meio que nas divisas entre Ervalzinho, São João do Oeste e Jabuticaba, né? E eu estudava, na época, no colégio de Jabuticaba, no interior, né?
E como é que foi essa infância no interior? Vocês ficou muitos anos lá ou logo vieram para Itapiranga? É, eu já tinha uns 9 para 10 anos quando a gente veio para a cidade, né? Nascido no interior, era bem distante da escola, caminhava 6 quilômetros e pouco para ir, 6 quilômetros e pouco para voltar da escola, era bem distante, né? Enfim, fazíamos de tudo, né? Tínhamos lá porcos, né? Gado, né? Vaca leiteira, plantávamos milho, soja, feijão, enfim, tudo. E aí você trabalhava com arado, no começo eram com bois e tal, né? Aí depois tinha até trator também, né? E como todo agricultor, né? A gente cultivava de tudo, era muito uma vida bem bacana, assim, a gente gostava, eu adorava, claro, era distante de tudo, as dificuldades eram grandes, mas aí meu pai começou a trabalhar com transporte, e aí acabamos vendendo tudo no interior e viemos para a cidade. Foi mais ou menos lá em 75, 76, mais ou menos, né? E Chumbinha, vocês são em quantos irmãos na família? Somos em 5 rapazes e 2 meninas, né? E dentro desses 7, você ocupa qual posição? Eu sou o terceiro, né? O Tenho terceiro. a minha irmã mais velha, um irmão e em seguida eu. Então, todos já mais ou menos vão se lembrar bem do interior, né? Mas até minha irmã mais nova que eu, a Janice, ela também deve lembrar bem. Os demais já eram bem menores, né? O Prica, meu irmão, que também voltou para o esporte, ele acabou, né? Ele era bem bebezinho, ainda bem novinho, quando a gente veio do interior para a cidade. E vocês moraram sempre ali na 1º de maio ou primeiro em outro lugar? Não, quando a gente veio para a cidade, meu pai alugou uma casa. Como é que é o nome da rua? A rua de cima do cemitério, que vai lá para o fundo, Rua da Matriz? Rua da Matriz. Tinha uma casa que antigamente queimou ali de 2 andares, era na época era da Casa Miro, uma coisa assim. E ela era de 2 andares e nós morávamos na parte de cima. Aí depois meu pai comprou esse terreno aí acabamos construindo ali onde nós estamos, ali foi a casa da minha mãe até eles viverem ali. Praticamente viveram a vida toda ali, né? Quando viemos para a cidade, moramos ali nessa casa que eu falei ali. Acho que uma questão de um ano, talvez um ano e pouquinho. Aí depois a gente já foi morar para o Bela Vista, que na época não tinha asfalto, não era tudo chão. Na verdade, não tinha nem aquela rua que subia ali do lado, né? A gente tinha que subir ou do lado da ronda para cima ali naquele morro ali, ou lado no fundo tinha uma outra subida ali. A São José não subia ali, Não, não formava esquina ainda. não formava esquina e era tudo chão. E Chumbinho, quando Milton Becker virou Chumbinho Becker? Isso foi mais ou menos em 1981, né? Como eu vim com meus pais para a cidade, meu pai começou a trabalhar com transporte, e aí todos os irmãos buscaram trabalhar em algum lugar, a família era grande, né? Então eu fui trabalhar no posto de gasolina. No posto de gasolina na época do seu Dilson Schosler, né? Bacana, ele, pessoa muito querida, me deu um emprego, e aí fui trabalhar no posto, e aí surgiu o apelido de Chumbinho, né? Imagina, ficava das 6 da manhã às 8 da noite, né, abastecendo o carro, dava uma folga, o cara dava uma sentada, né, sentava, eu cansava. E aí os caras, seu bunda de chuva, aí surgiu o apelido de Chumbinho. E na época tinha várias, todos que trabalhavam ali, era chumbada, chumbinho, era peidinho, era assim, era uma variedade de apelidos muito grande ali. E aí surgiu o apelido e ficou, né? Hoje eu acho que se me chamarem pelo nome é capaz de eu não olhar, Chamar o Romilton. né? Muitos Não. perguntam até se Chumbinho faz parte do meu nome, né? A maioria acha que faz parte, né? Que é Milton Chumbinho Becker, porque sempre em todos os eventos se fala Milton Chumbinho Becker, né? Mas não faz parte do meu nome. Você já chegou a cogitar colocar no teu nome? Que hoje é possível se fazer isso. Muitas pessoas, até porque tu não coloca, já pediram até, coloca, coloca, mas eu nunca. Não sinto falta, até porque as pessoas muitas vezes me chamam, né, de Milton Chumbinho Becker ou Chumbinho, poucos, né, que me chamam de Milton, né? Tá certo. E, Chumbinho, como é que foi a
primeira vez que você teve contato com o motocross, como é que isso te cativou? Como é que foi esse princípio, o início? Ah, vi um cara lá correndo, pá, é isso aí que eu quero fazer. Como é que foi esse iniciozinho? É, na verdade, quando eu comecei a trabalhar no posto, aí eu e meu irmão trabalhava na madeireira e eu trabalhava no posto. Então, que nós, o pai nos ajudou a financiar uma moto na época e nós dividíamos a parcela. Eu pagava metade e ele pagava metade, e era metade da moto de cada um. Nós andávamos de moto na rua e tal. No começo até era permitido, mas era de menor até na época, mas aí depois foi proibido. Né? Mas nesse meio daí eu fui me apaixonando pela motocicleta, porque andava de moto nas ruas, então tu vai criando uma paixão, porque andar de moto é uma coisa muito gostosa, prazerosa, assim, né? Então aí eu fui me apaixonando. E aí nos sábados eu lavava, ajudava a lavar carros, né? Durante a semana abastecia na frente do posto e nos sábados eu ajudava a lavar os carros. E aí tinha uma elevação do lado da lavação, literalmente um barranco alto, e aí o Inácio Altenhofen, o Alípio Schnorenberger, o Sócrates, até o Círio Kirchner, quando aparecia às vezes ali, davam uns saltos naquele barranco. E aí, aquilo ali, quando eu vi aquilo, eu fiquei, meu, que coisa de louco, a gente nem tinha acesso, né, o que era aquilo, né? E aí eles, não, isso é esporte e tal, e aí eu comecei a ir atrás, né, comecei a buscar revistas, enfim. Hoje as pessoas podem dizer, meu, mas como ir atrás, né? Hoje digita ali, né? Segundos tu tem tudo na mão, né? Hoje mas, é muito simples. É, mas na época não, né? Hoje, se nós olharmos no Brasil, ainda assim é difícil, né? Se nós olharmos, praticamente temos um, dois, três esportes, né? Os demais quase não aparecem, a não ser que você vá buscar direcionado. Né? Eu já busco, já sei o que eu quero, né? E vou e busco. Entende? Mas na época não se tinha. Né? Eu tinha uma, duas revistas por ano, que as revistas eram caras, onde você só ficava olhando fotos. Entende? Então as pessoas podem achar engraçado isso, mas era dessa maneira que eu fui atrás. Né? Eu me apaixonei por aquilo. Falei, não, é isso que eu quero. Tanto é que eu escolhi isso como uma opção de vida, que eu fui atrás, saber quanto que alguém ganhava, quanto eles ganhavam de salário, como que funcionava, eu sabia tudo. Então, mas se na época eu falasse isso para alguém, ele dizia, você é doido, vá, esse cara pirou, vá, vá, vá. É como hoje, por exemplo, se você sonhasse, ah, quero ser um jogador de futebol e quero ganhar, não sei o que lá, conheço assim de jogador de futebol, mas como um cara que se destacou bem em qualquer esporte, e eu ia buscar o máximo daquele do esporte. Eu sabia quanto ganhava um jogador, um piloto de motocross. E digo, não, quero isso como profissão. E fiquei isso para mim. Só que tudo era voltado para aquilo ali. Tanto é que depois de eu me apaixonar pelo esporte, eu saí do posto onde eu gostava de trabalhar, onde eu tinha muitos amigos. Mas já fui trabalhar num lugar onde eu estaria muito mais envolvido com motocicletas, que eu podia estar vendo se colocar peças, se regular motos, e eu fui ajudar a fazer isso. E aí eu comecei a ficar ainda mais perto, né, do Inácio, do Alípio, né, do Sócrates, enfim, todos que já estavam envolvidos na época, né, e que me fizeram encantar pelo esporte, né, com os saltos deles, né. Dá para dizer que essa turma do Alip, do Sócrates, do Altenhofen foi a inspiração inicial, então? Com certeza, foi o início, né, que me encantou. Falei, nossa, que coisa bacana e tal. Daí eles iam comentando, porque eles já estavam bem mais informados sobre, né, eles liam, enfim. E aí eu ficava escutando aquilo, e aí eu também ia atrás de revistas buscar, mas aqui, ó, sempre quietinho, porque se eu abrisse o bico para alguma coisa, era primeiro que... na época você era taxado de maluco, de doido, isso é coisa de maconheiro, de não sei o que, você era taxado de tudo, né? E sendo que o que eu sabia sobre isso, você tinha que ser muito profissional, isso era muito trabalhoso, era duro, enfim, e as pessoas podiam realmente viver daquilo, né? Mas poucos iriam conseguir ler, saber sobre o que, né? Tudo quanto eu já sabia, né? Esses três que você mencionou, eles chegavam a competir também ou eles andavam por lazer apenas?
eles participavam também de competições. No início eles começaram saltando, nas encostas. Eu sei que um final de semana eu fui a pé, saí aqui da casa da minha mãe, fui a pé até lá perto do América, tinha um sítio do Kirchner. Eles tinham feito lá uns saltos, uns morrinhos para saltar, de enxada e pá, o Inácio, o Círio, eles, né? E aí eu fui a pé até lá, para olhar no final de semana. Eles, dá uma volta aí. Eu já andava de moto, aí eu dei uma voltinha de chinelo e tudo, um perigo, né? Aquilo tudo. E aquilo foi encravando em mim, né? E me apaixonando cada vez mais, né? A partir do momento que você foi trabalhar numa empresa que mexia com motos, uma empresa de motos, foi cada vez conseguindo mais acesso à informação, isso, melhorando até. E criando uma paixão cada vez maior, né? A pessoa que me ajudou no primeiro momento, na primeira corrida, foi o seu Elbio Schimonek. Né? Tá ali hoje ainda, né? É uma pessoa que na época tinha montado a revenda Yamaha em Itapiranga. E aí ia ter esse primeiro evento em Itapiranga, primeira corrida, e aí ele foi conversar com a revenda Yamaha de São Miguel do Oeste e ele conseguiu uma motocicleta emprestada para que eu pudesse estar participando dessa primeira corrida realizada em Itapiranga, já pelo motoclube, com sua sede, já tudo aqui em Itapiranga. E aí eu participei dessa primeira corrida, andei bem, e claro, a gente sabia que para você fazer um campeonato, você precisa treinar, não basta só ter a motocicleta, e envolve uma série de coisas. E aí, claro, para o ano seguinte fica um pouco mais difícil para você montar toda uma estrutura para fazer, né, se deslocar para os locais. E aí entrou também na jogada o motoclube, depois no ano seguinte, né, e também o Gribbler, né, o Friends, o Mário. Mas antes de ter essa moto, Chumbinho, você chegava a treinar com que tipo de motocicleta? Então, antes de eu participar dessa primeira corrida, eu só andava de moto na rua, né? A gente não tinha... Não ia na pista, não nada? Ia, não ia fazer treinos, né? Eu andava de moto na rua e aí eu chegava na semana antes, duas, ele dava umas treinadinhas lá e ia pra corrida, né? A gente nem sabia como era a vida de um profissional exatamente, né? Que teria que correr a pé tantos quilômetros, que tinha que pedalar tantos, que tinha que malhar tantas horas, que tinha que treinar tantas horas de moto. Não sabia nada disso, né? E claro que isso tudo depois foi acontecendo naturalmente, porque quando eu comecei a ter já o apoio depois da Gribbler e do Motoclube de Itapiranga, que também ajudou, né, tinha um monte de gente envolvida, começou a se montar uma estrutura. Daí o Gribbler tinha as motos de corrida, né, a gente andava uma vez, mais esporadicamente assim andava, para não desgastar muito o equipamento, e se tinha montado uma moto, que era uma motinha que tinha queimado e tal, uma bem velhinha, para praticar os exercícios nos aterros. Eu praticava exercícios, né, que era para andar de moto. Eu percebia que eu ganhava habilidade com aquilo ali, força, mas eu nem sabia que profissionais praticavam exercícios com a moto. Nem, não era, né, não era na pista, era um determinado terreno, somente praticava os exercícios para ganhar habilidade com a motocicleta. E eu fazendo aquilo, muitos anos depois, quando eu já nem praticava mais esses exercícios, que eu fui descobrir que os profissionais faziam isso. Entende? E claro, é óbvio, né? Se você começa a fazer umas manobras com a moto, você vai ficar bem mais habilidoso. Uhum. Né? Tudo é uma questão de reflexo, né? E esse início, você trabalhava, ou quer dizer, como tu trabalhava e andava de moto. Isso. No começo, nesse momento, quando eu saí já dessa oficina de motos, depois eu passei a ter o apoio do Gribbler, do Friends, do Mário, enfim, da revenda Honda e também do motoclube. E aí eu trabalhava durante a semana com meu pai, ajudava meu pai no transporte, enfim, meu pai tinha transporte de maravalha, de frangueiro, de ração, então sempre faltava um aqui para ajudar, outro ali. E aí durante a semana era ajudando de tudo quanto era jeito, e nos finais de semana nas competições. Eu tirava às vezes um dia lá para dar um treininho aqui e ali, né? E quando eu praticava os exercícios durante a semana, quando eu tinha um tempinho, o Elton era o meu cuidador, que levava água, e aí ele também foi se apaixonando, mais ou menos como foi comigo, né? Aí ele foi olhando eu treinar, daí ele dava uma voltinha de vez em quando. Isso é um esporte assim, o que...
ele impregna de um jeito que te faz te apaixonar de uma forma que é difícil. E Chumbinho, aquela moto comprada em conjunto não era com o Elton, né? Não, era com o Luiz, meu irmão mais velho. Né? O Luiz não se arriscou no motocross. Quando nós compramos essa moto, o Elton devia ser bem pirralhinho, né? Ele, muito pequeno, né? Não tinha nem teria como andar de moto, né? Porque o Elton é muito mais novo que eu, né? Entende? Então, mas a sociedade de motocicleta era eu e o Luiz. E aí, ele... mais ou menos, só pra gente ter uma ideia, assim, né? Eu com meu salário pagava metade da prestação e o Luiz com o salário dele pagava outra metade, mas ele ganhava um pouco mais que eu. E daí sobrava ainda do meu salário mais um para abastecer umas 3 vezes a moto no mês, né? Imagina se, né, se colocarmos hoje isso, né? Se você colocar, você vai dar metade do seu salário e eu a metade e nós pagarmos uma prestação de uma motocicleta. Quer dizer, você ia dizer, mas cara, quanto você ganhava por mês? É que as coisas eram bem mais difíceis, né? As coisas, como as coisas mudam, evoluem, né? Eu lembro quando a gente morava na roça, aí ganhamos uma bicicleta para ir para a corrida, eu e meu irmão Luiz, né? E aí a gente ia de bicicleta para a escola e era muito difícil ter uma bicicleta, manter uma bicicleta. Né? Hoje você falar isso para alguém, fala... Pô... Um pedalando, outro na caroneira. É, e mais hoje, né, assim, né, tem bicicletas de valores assim que, nossa, são bicicletas que dá para comprar 3, 4 carros. É, tem todos para todos os gostos e bolsos e valores. As pessoas muitas vezes nem têm o conhecimento disso, né, nem imaginam isso, né? De bicicleta. Mas muitos nem sabem que, às vezes, uma bicicleta dessa dá para comprar uns 3, 4 carros. É verdade. Eu sei, tem conhecidos meus aí que tem bicicletas de valores assim que a gente até se assusta ao saber o valor que foi pago por uma. E Chumbinho, em que momento você sentiu que tinha que dar esse passo a mais? Deixar de trabalhar em outra atividade e se dedicar exclusivamente ao esporte, ou seja... Em que momento o Chumbinho se tornou profissional do motocross? Eu, por sorte, eu sempre tive rodeado de amigos que não pensavam só no deles, né? E sim pensavam no Chumbinho num todo, num Chumbinho crescendo, que é o Mário, o Friends. Sempre foram pessoas sempre muito importantes na minha vida, muito bacanas, que eu tenho maior respeito por eles, né? Falecido Mário, né? Que Deus o tenha. Já não está mais aqui, né? Mas com certeza ele está vendo a gente, deve estar dando risada lá, que foi uma pessoa importante. E o Friends, outra pessoa dedicada, enfim, todos que estiveram sempre junto comigo, né? O próprio Elbi, o Shimo, né? Que, né, no começo da minha carreira, o próprio motoclube, né, na época formado em Itapiranga também, né, ajudou a fazer com que eu conseguisse sobreviver, né, conseguisse me destacar, né? Então, isso tudo fez com que eu pudesse, né, ir para frente, ir melhorando. Então, nos últimos anos que eu vinha me destacando no esporte, nos campeonatos regionais e estaduais, eu já ia focando a campeonatos maiores, nacionais, e eu ia tentando ver em revistas, porque não tinha assim, imagem, né, televisão. Era difícil, na época era videocassete, que muita gente não sabe nem nada, nem sabe o que é isso hoje, né? Que na época a gente conseguia umas fitas, algumas imagens. Eu ia olhar pilotos que competiam comigo em eventos regionais, daí eles, bom, mas eles se destacam no estadual, se eu for para o estado, posso ser campeão. Se eu ganho aqui no regional dele, por que eu não posso ganhar no estado? Aí a gente ia para o estado, mas isso tudo de comum acordo, junto com o Friends, com o Mário, com o Motoclube, né? Porque envolve uma série de coisas. Precisam todos estar apaixonados e montar uma força-tarefa para que isso aconteça. Porque, quer queira ou não, acaba sendo um esporte relativamente não tão barato assim, né? É claro que ele é muito mais barato que muitos esportes, mas ainda assim não é tão barato assim, né? Então todos eram apaixonados e eles iam em busca. Então ainda comecei a me destacar no estadual. Aí, porra... Comecei a olhar para o nacional. Falei, fulano foi lá. Ele fez 5º. Mas eu ando muito mais do que ele aqui no estado. Eu posso ir mais para frente. E aí eu botava a pressão. Vamos, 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 vamos.
Friends, Friends. Eu botava um foguinho no Friends. Arruma aí. O Friends já conversava com o Mário, aquilo já. As lombriguinhas já não paravam, né? Então, quando via, viabilizava e acabamos indo pro. Né, no, chegamos a participar de provas, né, antes disso, de uma prova de motos especiais, mas claro, eram especiais e eu não estava me dedicando, né? Eu vinha me dedicando à nacional, né? Até então. Então vamos para um brasileiro na categoria nacional e fomos para Curitiba participar do brasileiro lá, junto com o Gribler, né? E o motoclube. E aí fomos lá e no brasileiro, a primeira prova que eu vou na categoria nacional, fiz segundo lugar, liderei um tempo a prova. E aí, o que aconteceu? Abriu o olho da galera. Tem muitas empresas, né, que querem aparecer junto com atletas. E os caras falaram, o cara pode ganhar? Olha só. O cara apareceu do nada, quem é ele? Entende? E foi o que aconteceu. Né? E deixou um tempo passar. Né? E, é claro, depois desse evento, a gente ainda foi num evento no Rio Grande do Sul, mas antes disso, eu sofri um acidente na rua, acabei quebrando o braço, enfim... Coisas que aconteceram no meio da trajetória, mas por causa desse evento, empresas que já disputavam com a gente no regional, no estadual, né, já falou, pô, o cara tem como ser campeão. Então, surgiu a oportunidade, me fizeram a proposta e eu, claro, fui conversar com o Mário, com o Friends. Primeira coisa que eu fiz foi conversar com eles e, na verdade, foram eles que decidiram isso, não fui nem eu. Porque eu sempre fui apaixonado por eles, e eles, eu tenho certeza que por mim, porque a gente sempre se deu muito bem, sempre o maior carinho entre todos, né? E eles não pensavam neles, eles queriam ver eu ganhando, se eles, até onde eles puderam ir, eles foram. E aí eles, não, vai que tu tem que ir, não tem como. E aí eu disse, não, eu quero a moto, não, tá aqui a moto. Entende? Aí a empresa que me contratou, ela pegou a moto junto, enfim, foi muito bacana, tanto é que a nossa amizade, o carinho continua até hoje. É uma pena que, né, a gente não pôde ficar mais junto, porque uma das coisas que é difícil é a distância, né? Porque você morar aqui em Itapiranga, para você praticar esse esporte que praticamente é São Paulo e é tudo muito distante. Se você tiver que viajar muito tempo indo e vindo, você perde muito tempo de treino, né? Porque você precisa treinar de moto, de bike, correr a pé, malhar. Então, qualquer dia que perdido, né, você está atrasado em relação a outros, né? Então... E hoje ainda nós sofremos bastante com essa logística nossa aqui, né? Principalmente pela falta de acesso aéreo, né? Entendeu? Então isso é muito difícil, porque quando você faz campeonatos nacionais, internacionais, você depende de avião, entendeu? Então, não vem voo direto para cá, né? Nem para Chapecó, mas você perde um dia para ir para um lugar, para outro. Você consegue despachar uma moto no aeroporto de Chapecó? Não, é difícil. É bem complicado, depende para onde, né? Normalmente, eventos fora, assim... As motos, você acaba não despachando, você acaba alugando motos fora, né? Entende? A não ser, por exemplo, que venha um Mundial, né? O Mundial traz toda uma estrutura, traz um avião de carga, uhum. Entende? Mas quando eu fui correr o Mundial de Veteranos dos Estados Unidos, foi alugado tudo lá. Motorhome, estrutura de motocicleta, tudo foi conseguido lá. Você leva as coisas básicas, eu gosto dessa suspensão, eu gosto desse escapamento, eu gosto... São coisas pessoais... É, algum gosta de um banco, enfim, coisas pessoais que o cara vai levar. A primeira vez que eu cheguei nos Estados Unidos, o cara abre mala, isso tu só percebe que foi aberto, ele só deixa um recadinho lá que foi aberto. Porque, né, tu leva coisas de ferro lá dentro, os caras acham que é arma, acho que é. Então, então é ainda mais pra onde, né? Então, mas é isso aí. Essas coisas tu vai se aprendendo, vai contornando, vai levando. Só que. Se você tem uma estrutura grande por trás de você, você encurta o caminho, né? Então, muitas vezes tu leva um ano e dois, vai aprendendo, né? Que nem eu podia até ter sido campeão mundial de veteranos no primeiro ano que eu fui. Mas eu também não fui acreditando muito e fui montando uma estrutura. Aí, no ano seguinte, consegui
né, me destacar um pouco mais, né? Mas tudo isso é, tudo é trabalho. Não existe ninguém melhor do que você, né? Não existe mais inteligente que você. É, né, basta você trabalhar em cima que você vai conseguir o conhecimento. Uns demoram um pouco mais, outros não, mas tu consegue o conhecimento e a habilidade, ela depende do teu trabalho. Tá certo, Tchuminho, vamos, daqui a pouco a gente conversa mais, vou mandar um abraço aí para os nossos apoiadores. Vamos ver um recadinho da Oeste Pneus. Oeste Pneus, centro automotivo multimarcas. Aqui cuidamos bem do seu carro, com atendimento de primeira e serviços de altíssima qualidade. Pneus novos, geometria, balanceamento, suspensão, freios, conserto de rodas, higienização de ar-condicionado, troca de óleo, paletas, engates e reboque, scanner automotivo. Venha a uma de nossas lojas e agende uma revisão completa no seu veículo. Oeste Pneus, em Itapiranga, Iporanga Oeste e Mondaí. Os melhores serviços para seu veículo você encontra aqui. Oeste Pneus, loja também Tenente Portela. Central Tintas, toda a linha de tintas acrílicas, esmalte, óleo e vernizes para você, contando com mais de 4 mil cores para colorir a sua casa e sua empresa. Também ampla linha de pisos, laminados, porcelanatos, cerâmicas, você encontra na Central Tintas, na Avenida Uruguai, aqui em Itapiranga. Berwanger Contabilidade, despachante do Roberto, Berwanger e Gritzmann, corretora de seguros. Você que quer fazer serviços para sua empresa, seu negócio, procure a Berwanger Contabilidade e faça os trabalhos que a sua empresa necessita, todas as declarações, o que for necessário nos serviços contábeis, procure a Berwanger, fale lá com o Roberto, com o Reis e com toda a equipe na Rua do Comércio. Digital System, som, películas, acessórios automotivos na Avenida Beira Rio, aqui em Itapiranga. Converse com o Rodrivan, com a Cris, faça um bom negócio. Você quer instalar um som bacana no seu carro, som ambiente ou um som mais potente para fazer aquela festa, vá até a Digital System e instale o som que você desejar no seu carro. Avenida Beira Rio, aqui na entrada da cidade. Ágil Administradora de Obras, onde você entrega tanta obra nova, construção nova do zero, quanto reformas. Você que não tem tempo de correr atrás de material, mão de obra, procure a Ágil e faça um bom negócio. Eles administram toda a obra para você, entregam ela com a chave na mão, com toda a documentação em dia. Zero estresse para você, você não perde tempo correndo atrás de nada. A Ágil faz tudo para você. Quinta Piranga junto a Malman Engenharia e Porã do Esco, Thiago Berwanger. E Mariane Móveis, aqui em Itapiranga, também em Porã do Oeste, toda a linha de móveis planejados, decoração, projetos de móveis planejados, louças, utilidades para deixar sua casa do jeitinho que você sempre sonhou. Marielle Móveis, aqui bem na entrada da cidade, uma baita loja na Avenida Beira Rio. Grande abraço a toda a equipe da Marielle Móveis. Chumbinho, a partir do momento que você se tornou profissional, você comentou antes, se eu falo é esporte para louco, de maconheiro, pá, aquela loucuragem toda. Mas o que, além de tu se mudar daqui para Joinville, foi a tua sede, né? O que mais mudou no teu dia a dia como atleta? O que um atleta profissional de motocross precisa fazer todos os dias para chegar ao topo e principalmente se manter lá, que é o mais difícil? É, precisa uma paixão de verdade pelo esporte, porque precisa uma dedicação muito grande, né? Você precisa viver isso 100%. O que eu digo 100% é dormir isso, comer isso, respirar isso, falar isso, viver isso intensamente. E aí sim você consegue buscar sempre coisas novas, né? Porque você está fazendo uma coisa, ali a pouco as coisas, né? As pessoas vão te olhando, elas vão fazendo o que você faz, e aí eles vão chegando em você, e você tem que estar sempre disposto a crescer, a buscar novos caminhos, novos conhecimentos, enfim, e para isso precisa trabalho.
Entendeu? As coisas evoluem, se a gente falar, ó, quantos carros evoluíram, quantas motocicletas evoluíram, né? O estilo de pilotagem, ela vai evoluindo. Isso serve para qualquer esporte. Qualquer esporte. Se você quiser ser mais um, você vai praticar tranquilinho. Mas se você quiser ser o melhor e se manter o melhor, você tem que estar, mesmo que você já seja o melhor, se você não trabalhar, daqui a pouco vocês vão te alcançar. Então você tem que estar disposto a sempre inovar, fazer, experimentar coisas novas. E entende? Isso é, na competição, ela é tudo, isso é, envolve muita coisa, né? Desde acertos de motocicleta, né? Uma motocicleta tem milhares de acertos, né? Em suspensão, em motor, em ciclística, enfim. E aí depois a pilotagem, são vários estilos, né? É, senta antes, senta tarde, enfim, câmbio mais longo, câmbio mais curto, saber quando um ou outro, né? E você tem que treinar tudo isso e você não tem que nem pensar em fazer isso. Vai acontecer naturalmente conforme o que acontece ali, os dedos, os pés, as pernas, elas vão fazendo automaticamente sem pensar. Então é uma questão de reflexo, vai trabalhando, né? Isso tudo, né, comecei a acentuar mais quando eu me tornei um profissional. Quando eu fui embora de Itapiranga, graças a essa corrida que eu fiz, essa corrida, aí eu tive a oportunidade de ir para São Miguel do Oeste. Tive o convite de São Miguel do Oeste, né? Que é, na época ali o Gambato, né? O João Gambato me convidou para ir para lá. E aí eu aceitei. E aí durante a semana eu ajudava dentro da loja, à noite estudava. Só que aí eu já tinha um suporte mais direto de um treinador físico, né? Me acompanhando mais, né? Aqui em Itapiranga também, né? Na época, no início, me deu um suporte, foi o Nuna, né? Que também é uma pessoa muito querida, que me deu essa ajuda, né? E eu sempre fui uma pessoa que tinha que trabalhar duro, então eu era um pouco mais forte, assim, então isso me ajudou um pouco no esporte. Eu, claro que eu não sabia disso no início, né? Mas aí quando eu me tornei profissional, eu fui, né, direcionando mais, treinando mais para isso. Aí logo em seguida, depois, porque os gambatos, né, eles meio... As revendas do Oeste aqui eram quase todas deles, né? Eles tinham uma revenda grande em São Miguel, revenda grande em Chapecó, né? E aí ele me levou para Chapecó, levou eu e o Elton. Levou para São Miguel, depois para Chapecó. E aí vivemos mais profissionalmente ainda, né? Nós morávamos num sítio, em uma casa em cima, onde nós dormíamos, fazíamos, né? E embaixo já era a oficina, já tinha 6, 7 motos à disposição. Era treino de manhã, era treino à tarde. Então aí a coisa começou... Pista dentro do sítio? Dentro do sítio, saí da casa e estava na pista. Entendeu? Então, aí a gente foi virando cada vez mais profissional, né? E o acompanhamento daqui e dali, né? Acesso a mais conhecimento, e aí você já vai experimentando coisas novas. E não digo é coisa experimentar uma coisa nova hoje, ano que vem outra. Não, é todo dia treinando coisas diferentes, né? E... saber como elas funcionam, como é que você pode se tornar mais habilidoso, mais rápido. E aí fomos caminhando. Depois saí de Chapecó, eu fui morar em São Mateus do Sul, né? Morei um tempo em São Mateus, um tempinho em Curitiba também, né? E aí saindo de lá depois, aí eu montei a minha casa em Joinville. Porque aí eu já tinha vivido um pouco do esporte, sabendo, já fui vendo mais ou menos aonde estava o esporte. O que precisava para o esporte, aí eu optei, um dos motivos que eu optei por Joinville, justamente pela terra, pela chuva, pela umidade, que tinha tudo a ver com a competição, e também por eu ter tido um patrocinador na época lá, na cidade, né? A terra era propícia para isso, era uma cidade grande e não era tão grande, porque às vezes quando é muito grande também tem problemas, né? Porque é uma questão de sair para treinar e voltar, acaba sendo longe, né? E aí tinha de tudo ali, né? É um centro grande, Joinville, né? Um dos maiores polos de ferramenteiros, né? Onde você produz coisas importantes para motocicleta. Então eu tinha muito amigo ferramenteiro que produzia o que tu imaginasse fosse para produzir. Então as minhas motocicletas sempre eram leves, produzia muita coisa ali, né? Dentro do que se pode, né? E aí acabei, optei por Joinville por esses motivos, né? E eu estava perto, né? É uma cidade um pouco difícil pela questão
de teto de voo, mas você estava do lado de Curitiba, né? Se eu saísse de Joinville, né, não levava nem 40 minutos, o aeroporto é entre Joinville e Curitiba, né? Então eu estava num aeroporto grande, enfim, onde eu podia fazer, né, ir para as provas, enfim, estava mais tranquilo, mais bem localizado, né, e estava perto das provas, né? Eu saía de manhã para ir a São Paulo, de tarde estava de volta, se fosse preciso, ou para Curitiba, e o centro era mais ou menos das competições, né? O Rio Grande do Sul também sempre foi um estado que sempre teve provas nacionais, né? O Sul era mais forte nesse sentido, né? Então, Curitiba, São Paulo, Rio, até o Rio Grande do Sul, então eu estava ali no meio, né? Chumbinho, dá para viver com os prêmios das provas? Épocas que teve várias situações, né? Quando eu, por exemplo, olhei em revistas o esporte, fui saber de salários, na época, piloto de motocross ganhava mais que jogador de futebol. Isso não sou eu que digo, você pode buscar em revistas e tal. Eu contei isso uma vez para alunos meus, né? Porque eu ministrei muitos cursos, né, para esse Brasil afora. Aí, entendeu? E daí as pessoas... Ah. Aí um dia eu fui convidado para um jantar, acabei não indo, mas nesse jantar eles tocaram no assunto. Pessoa que pode falar bem disso aí, o paraguaio, morongo, eles são vivos hoje ainda. E essas foram pessoas que receberam esses salários. E aí eles tocaram no assunto nesse jantar que eu era para ter ido... Era uma entrevista, né? Uma matéria, um jantar onde estariam todos, mas eu não, acabei não podendo ir. Mas eu assisti, eles tocaram nesse assunto. Falei, meu, o que eu li nas revistas está aí, ó. Não sonhei. E não era real. Era real, entende? Mas como o esporte teve vários altos e baixos, né? Então, nessa época que eu estava iniciando, o salário estava lá. Então, o esporte teve muitas quedas, né? E aí, depois, quando eu surgi... O esporte deu uma caída, entende? Muitos patrocinadores saíram. Isso depende muito de atletas também, né? Atletas que na época até vieram atletas dos Estados Unidos, competiam aqui, tinham salários grandes. E aí aquilo meio que desmoronou. Teve também uma época que não se podia mais fazer propaganda de cigarros. E eles investiam muito dinheiro em esporte, em atletas. E aí acabou que... atletas foram embora fazer mundial, enfim, e aí a coisa caiu, e justamente quando o esporte foi decaindo, eu comecei a surgir naquilo ali, né? Mas teve uma época bem ruim de premiações, é que você perguntou da premiação, e aí depois eu acabei até indo embora do Brasil, né? Morando um ano na Argentina, né? Fazendo justamente porque o esporte no Brasil estava fraco, estava... realmente de mal a pior, né? E aí depois, como eu morei um ano na Argentina, mas na época lá na Argentina, acho que estávamos em três brasileiros, se não me engano, Cássio Garcia, Rogério Nogueira e eu, tinha norte-americanos lá também, não sei quantos que tinha lá, tinha gente de tudo quanto era lugar do Brasil nesse campeonato argentino, que realmente o campeonato estava forte lá, e aí os atletas acabam indo, você acaba indo morar onde precisa, né? Por isso, né, se você parar para ver quantas cidades, quantos locais eu morei, tudo atrás do esporte. Não saí de Itapiranga porque eu não gosto de Itapiranga, muito pelo contrário. Eu sempre tive uma paixão muito grande por Itapiranga. Tanto é que estou de volta, né? mas essa questão de ter que morar é justamente ir atrás do esporte, de buscar o que eu precisava. O que, que eu precisava? Eu precisava de moto, fazer com que eu conseguisse dar o melhor de mim, e que eu também pudesse pagar minhas contas, entende? Então, pagar uma conta, ela é importante. Tu trabalha ali, precisa pagar tuas contas, eu também, não interessa se eu pratico um esporte, eu preciso pagar minhas contas, senão eu não posso viver pro esporte, para o esporte, né? Tem muita gente que trabalha durante a semana, que no final de semana quer ir assistir algum tipo de esporte. Durante a semana tá trabalhando que nem um doido lá, final de semana quer ir curtir um esporte. Então nós precisamos ter vários tipos de esportes no país. Não podemos só direcionar tudo para um esporte, porque não são todos que gostam daquele esporte. Tem uns que gostam de um, outros de outros, né? E a economia vai aquecer dessa forma, entende? Não é só através de produtos da linha branca ou de carros que tem incentivos fenomenais aí e esquecem do resto. Não é assim, entende? Se nós pararmos para pensar, países que são... de primeiro mundo, o que é? Eles investem em esportes,
né? Porque tem os que trabalham durante a semana, mas precisam, esses que trabalham durante a semana, final de semana, querem se divertir, querem buscar fazer alguma coisa, né? E aqueles atletas ali vão estar dando emprego para um monte de gente também, né? Quantos trabalhavam contigo, no período máximo, mais gente teve trabalhando contigo? É, de equipe, se pararmos para pensar, não tinha chefe de equipe, era motorista, daí você tinha preparador físico. Eu tive épocas que até o médico ia junto para a corrida, então assessor de imprensa, enfim, chegava diretamente 5 pessoas envolvidas, até mais, né? Mas eu digo, se eu tivesse tido um esporte que eu estou, né, vejo até hoje em vários outros países, né, destaque desse esporte no mundo, é Estados Unidos. Um atleta que eu me dediquei, vamos supor, que eu fosse campeão americano, ia dar emprego para 15, 20 pessoas, no mínimo, diretamente, fora os indiretos, né? Então, e quantos tem lá? Entende? Isso é só um exemplo de um esporte, né? Mas nós temos vários outros, né? Temos ciclismo, temos atletismo, temos vários outros, né? E todos podem, né? Um exemplo, eu gosto de ciclismo. O Elton também gosta de ciclismo. Tem muitos que gostam de ciclismo, né? Mas se você tem um ciclismo mal organizado, você não tem vontade de assistir, entende? Agora, se ele está bem organizado e tá, vamos lá, evento Tour de France, né? Que poucos sabem no Brasil que ele é o maior evento anual esportivo do mundo. Muita gente acha que é o quê? Que é futebol? Não. O maior evento anual esportivo do mundo é o Tour de France, é ciclismo, entende? Eu sou fanática de assistir lá. Pode perguntar para muita gente nesse país, que com certeza todos são doidos para lá assistir isso, entende? E acaba que aqui muitos esportes acabam não se desenvolvendo, não acabam tendo o apoio, né, e criando uma estrutura para que façam com que eu vá lá assistir, você me entende? Para isso precisa ter mídia, precisa ter uma série de coisas. E uma coisa importante, eu acho, que deveria começar pelos governantes, pelo governo. Ele precisa influenciar mais, ele precisa fazer com que os dirigentes de vários esportes sejam mais controlados pelo governo, entende? Porque o que eu não consigo aceitar, que eu vivi 37 anos num esporte, é que muitos esportes, dirigentes entram lá, ninguém mais tira, entende? Fazem o que querem, entende? E que os próprios atletas não podem eleger o seu representante. Isso é ridículo. É a mesma coisa nós morarmos no Brasil, eu não poder eleger meu presidente da República, né? Ou morar em Santa Catarina, não eleger o meu governador. Isso é ridículo. Quem sabe o que eu preciso? Eu que moro no Estado, sei que precisa no Estado. Eu que moro no Brasil, sei que precisa no Brasil. Então tenho que ter o direito de eleger. E os atletas, na grande maioria, não têm o direito. Eles dão o direito de 1 voto, 2, quer dizer, isso é uma coisa que nada. Isso é uma coisa que nada. Então, mas quem pode mudar isso é o governo. Ele tem que influenciar nisso ali. Porque ele tem que imaginar que isso ali é uma fonte de emprego. Emprego, entende? Vai aquecer a economia. Porque se eu tenho um ciclismo muito bem organizado, eu vou ter um monte de gente assistindo. Entende? Vou criar um monte de atleta que vão dar um monte de emprego. Entende? Não só os atletas dando emprego, mas tem um monte de gente final de semana consumindo lá. Me entende? Aquecendo a economia. Consumindo os produtos, tanto em provas, quanto também adquirindo um equipamento. Vai lá, compra um capacete, depois compra um melhor, isso gira a economia da fábrica. É tudo interligado. É uma coisa que uma depende da outra. Uma depende da outra, mas eu acho que a pessoa que primeiro tem que influenciar tudo isso é o governo. O governo, ele tem que acabar com essas coisas, ele tem que influenciar, ele tem que punir, entende? Ele tem que acabar com isso. Nós tivemos leis que foram colocadas, que deram o direito de voto para o atleta. Eu estive, inclusive, junto nessa época. Só que o que foi? Eles distorcem de tal forma, colocam de tal forma, que quando vê, é só um representante que tem direito a um voto. É uma coisa que nada. Eu acabei indo em reuniões que eu falei, não vou mais, eu não sou besta. Porque tu não consegue fazer nada, entende? O que foi feito, se tinha um direcionamento bom, mas não conseguiu se alcançar o que precisaria, entende?
Então precisa ter diálogo, conversa e pessoas interessadas que realmente queiram o bem do país, né? Eu vejo isso como uma coisa boa, entende? Eu queria que eu fosse reconhecido no Brasil, né, no esporte, como você é reconhecido nos Estados Unidos, né? Eu fui desembarcar nos Estados Unidos para participar do Campeonato Mundial de Veteranos. Quando eu desembarquei com aquela tralharada toda, os caras falaram a primeira coisa na entrevista: o que que tu vai fazer aí? Vou participar do Mundial de Veteranos. Ele é em Glen Helen. Ele falou para mim onde era. Me entende? Quando isso ia acontecer aqui? Se eu falasse isso aqui, eu quero dizer: o que que é isso? Corrida de cavalo? Você me entende? Mas isso tudo é o quê? É quando a gente não tem acesso, entende? Quando a gente não tem acesso, quando você só tem uma coisa, você não acaba conhecendo outras. Mas não é por maldade, entende? Eu gosto do esporte que eu pratiquei a minha vida toda, o motociclismo, mas eu gosto também de outros. E gostaria de ir assistir outros, mas contanto que eles fossem bem organizados, né? Senão, tem como. O nosso país, culturalmente, ele te coloca goela abaixo, dois, três esportes. Ele te limita porque você só tem pouca coisa. Eu fico, que nem eu falei assim, eu só me apaixonei, né? Lembra do Inácio e tal, porque eu fui daquele, enfim, aí eu fui buscar revistas e tal. Você bem sabe, né? Talvez não tanto quanto eu, mas não se tinha nada. Não tinha outro jeito de saber. Você ficava sabendo em cima da hora, às vezes, que tinha um evento lá em Santa Rosa, daí eu vou lá assistir. Mas para saber disso, né? Hoje é bem simples, fácil de saber. E aí eu consigo acompanhar qualquer competição do mundo, né? Pela internet e tal, mas na época não se tinha. Entende? Ainda assim, no resto é difícil. Mas deveria se ter desde a escola. Não se colocar um, dois, três esportes, né? E deixa aberto. Deixa aberto. E quando novos jovens queiram buscar outros esportes, a escola deveria ser a primeira a incentivar. Entende? Não que nem eu. Era condenado pelo município todo. Entende? Então, porque você é maloqueiro, que não sei o quê. Você imagina, é difícil. É difícil. Eu me sentia assim, mal. Eu não podia abrir a boca de nada do que eu falasse. Ah, é maloqueiro, não sei o que. Se eu falasse para alguém que eu andasse de moto, corresse de moto, o cara ia me xingar. Entende? Então, não é por isso. É um esporte, um trabalho. E tem muita gente que gosta, né? As pessoas não têm ideia, né, de pessoas que acompanham. Que acompanharam minha carreira, como acompanham a carreira de outros dentro do motociclismo ou de outros esportes. Assim como eu também, de outros esportes, e também acompanho alguns. Entende? Eles acompanham aquilo assim. Eu tenho jovens, assim, pessoas que acompanharam o esporte, que tatuaram no braço foto minha. Entende? Tem pessoas que me acompanharam em outras épocas, até não faz muito tempo. Foi no ano passado. Tem uma pessoa que mora no interior de São Paulo, ele tem uma oficina lá, e ele veio para o Oeste, São Miguel do Oeste, que um dos familiares dele faleceu e tal, eles foram vender a terra e tal, e ele sabia que eu estava para o Oeste. E o cara me ligou, e ele quis vir almoçar comigo, para me conhecer e tal, que acompanhava por revista, acompanhava toda a história, e aí ele veio, ele, o filho dele e a esposa, que eles vieram almoçar comigo, e conhecer e tal. Então tem, assim, tem vários outros, assim, várias histórias que poderia se contar. E são pessoas que buscam um esporte para dar um rumo na vida, para seguir. Assim como eu, né, busquei um esporte também. Eu podia ser, de repente, que eu pergunto às vezes para mim, o que que eu seria se eu não tivesse um motociclismo? O que que eu teria sido, né? Será que eu teria sido tão feliz? Porque o que eu fiz, eu sempre fiz com muito carinho, paixão, né? E quanto emprego eu dei, né? Quanto apaixonado eu deixei, né? E quanta gente pede para eu contar a história que eu estou contando hoje aqui. É muita gente que me pergunta: você tem que contar um livro, a tua história, tudo. Porque tem muita dificuldade, mas tem muita alegria também. Entende? Assim como em qualquer vida. E Chumbinho, a tua...
relação com o Elton, além de irmão, porque eu vivi um... Eu vou dizer assim, que eu não acompanhava muito a fundo o motocross. Mas eu tinha amigos, colegas de aula que eram, como tu diz, doente no esporte. O Mal, que tem um site especializado nisso. O Rafael Lerner, o Kel, o Quinho Dotto, né, que eu acho que o tio dele também participava do motogrupo, o pai dele, o tio dele. E assim, a gente acabava de arrasto junto com essa turma. Mas muito se via assim, Elton e Chumbinho, Chumbinho e Elton, os irmãos, isso e aquilo. Como é que foi esse período de competir junto com o teu irmão? Olha, foi... Acho que viver isso são para poucos. São para poucos. A gente viveu isso intenso. Entende? Eu, no começo, né, era sozinho, eu me virava atrás, eu tinha que ir atrás, eu espernava. Já o Elton era mais fácil, eu já dava muito, eu ajudava muito ele, entende? Mas um conhecia muito bem o outro, um sabia muito bem onde um era mais rápido, onde o outro. Mas nós sempre nos ajudávamos muito um ao outro. Não escondíamos nada entre um ou outro, entende? Não tinha essa... Nós, em corridas, principalmente de supercross, o Elton era bem mais rápido. Nós vivíamos se esbarrando um ao outro, porque o que acontece numa competição, quando você pode confiar no seu adversário, porque você tem um limite para jogar duro, mas você sabe que o teu irmão não vai jogar duro com você, e tampouco você jogar duro. Só que quando você vai mais no limite, você dá uma enroscada aqui e ali, ela é maior. Então nós escutávamos, os dois lá se enroscaram de novo, entende? Então isso acontecia muito, de se enroscar, mas era uma questão de confiança por demais um ao outro, entende? Daí você vai no limite, escorrega, vai e bate, entende? Ou, né, isso é de um pro, eu pra, com ele, ele pra comigo, entende? Isso acontecia, entende? Mas nunca existiu maldade, Deus me, nossa senhora, entre adversários, quando você compete, você sabe muito dos limites, né? Mas a pista, ela vai mudando volta a volta. Então, chega uma hora que você... Aí você precisou de meio metro e não tem mais aquele meio metro. Entende? E aí acabam enroscando. Mas tem, no meio do esporte, você vai achar alguns que jogam duro de verdade. Entende? Jogam duro, daí você tem que ter uma margem bem maior. Entende? Mas eu... O Elton, dele ter escolhido esse esporte, eu só tenho a agradecer. A gente, nossa, eu e ele nem sei como é que a gente pode dizer o que que éramos, né? Se, irmãos, não. Muito mais que irmãos, muito mais, sei lá, que pai e filho. A gente tinha uma afinidade muito, muito bacana. Sempre vivemos muito tranquilos, muito bem. Acabava que às vezes em corridas, né, pessoas de fora, né, que achavam que não, porque, entende, que eu jogou muito duro, que não sei o quê, mas são às vezes pessoas que não entendiam muito bem do esporte. Mas não, entre nós nunca teve problema algum, entende? E a gente sabia muito bem que às vezes podia ir um metrinho ou meio metrinho para cá ou para lá, que isso era natural de acontecer, né? Então, teve inúmeras situações. E aí também aparecem muita gente falando e querendo botar fogo no negócio. Então, mas a gente vivia, né, com isso bem naturalmente, tranquilo, e nunca tivemos nada de briga por isso ou bate-boca por isso. Entende? Nunca bateu. Acho que eu nunca bateu uma boca. Acho que nunca. Se foi um irmão que nunca bati boca, acho que foi com o Elton, nem ele comigo. Pô, coisa alta, se tu estiver assistindo, manda um recadinho aqui na live. Não, eu sempre muito de ajudar um ao outro, sempre, sempre, sempre. Ele ainda trabalha com o motocross, né? Os eventos? Ele tá ainda com os shows de freestyle, os, né? Shows, né? Os shows de freestyle, mas tá tudo meio parado por causa da pandemia, né? O ano passado todo, né? Por causa dessa pandemia, né? E ele tá indiretamente envolvido nisso ainda, porque ele tem a loja, né? Ele tá lá em Rio do Sul. Eu tive oportunidade ano passado de conhecer a loja dele. A gente foi para um torneio de tênis em Rio do Sul e a gente se encontrou com ele numa hamburgueria. E ele mostrou a loja, até estava indo para um evento que tem em Itajaí, aquela região lá naquele final de semana.
Muito gente boa também. Aiá tá bem tranquilo, ele agora tá curtindo bastante, assim, tá puxando no ciclismo aí. Nossa senhora, tô longe deles. Essa família Becker no ciclismo aí não tá fácil, o Prica aqui também não dá moleza pra ninguém, né? É, o Prica. Tá certo. Chumbinho, 27 títulos nacionais, é isso? Isso. Dá pra dizer, todos são marcantes, mas qual foi aquele assim, ó? Esse é o que vem na lembrança. Quando eu penso em título nacional, é esse aqui, que é o primeiro que vem na cabeça. Todos, é o primeiro, o último, né? Que nem o último título que eu ganhei. Minha última corrida, acho que foi uma corrida muito difícil. Rapaz, eu não sabia se eu chorava, se eu ria. Eu queria ter andado de moto, eu não andei de moto aquele dia, eu não consegui andar. Eu até comentei com o Prica, que o Prica me acompanhou nessa corrida, e muito difícil, né? Daí teve o primeiro campeonato que eu ganhei, eu lembro muito bem aquela notícia, meus pais me cobrando, né? Então, da prova, da final, né? Então, foram eventos marcantes, assim como todos os outros campeonatos, né? São 27, você fala, meu Deus, 27, né? Os títulos acho que tem 9. Então é bastante, mas todos foram marcantes, mas eu sempre toco em um, que é 1998, que foi uma disputa na final entre eu e o Elton. Isso não tem como explicar, entende? Não tem como explicar. Porque se você vai brigar contra adversários, porque quando você entra numa pista, você tá indo como se fosse para matar alguém. Não tá, nem sei se é para matar, porque eu nunca matei ninguém. Nem é modo pretendo, mas é o que eu digo assim, tu tem... Força de expressão? Precisa ser o melhor, precisa sobreviver. Como se fosse para uma guerra, vamos supor, né? Tu precisa sobreviver. Sobreviver como é que é? É ganhar a corrida. Para ter patrocínio no ano seguinte e tu ir para frente, entende? Agora, quando tu tá indo para uma prova que tu precisa fazer isso, mas tu também quer que teu irmão ganhe. O teu irmão também precisa fazer isso. Pois é. E daí? É muito difícil. É muito difícil. Tu é uma briga assim, ó. Entre ir e não ir, sabe? É complicado. Eu imagino assim que pro Elton com certeza também foi muito difícil. Entende? Essa prova realmente marcou muito isso. Essa prova eu lembro sempre, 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 entende? Então, foram várias as situações também. Foi um ano difícil para mim aquele ano, eu tive acidentes naquele ano, enfim. Mas, acabou a prova, fomos campeão e vice e fomos para o ano seguinte. Tá certo. Vamos mandar mais alguns. Abraço aí para os nossos patrocinadores. Antes, um recado da Colchões Ortobon. A Ortobon é uma empresa em busca eterna pela excelência. Uma marca que transmite os conceitos de qualidade superior, seriedade, conforto e preocupação com o bem-estar. Uma boa noite de sono é fundamental para o dia tornar-se mais produtivo. Por isso, a Ortobon é uma empresa que, mais do que vender produtos excepcionais, busca todas as formas de ajudar os seus consumidores a terem uma vida mais saudável. Sabemos que atingir o bem-estar é o objetivo principal de nossos produtos. Ninguém oferece conforto, saúde, qualidade e tecnologia como a Ortobon. É maravilhoso saber que você pode dormir sossegado, podendo sonhar com o futuro sempre em um colchão Ortobon. Procure a loja Ortobon na Rua do Comércio, aqui em Itapiranga. Fale com a Ivete, com a Bruna. Faça um bom negócio. O CEF, maior instituição de ensino privada superior do Oeste Catarinense, onde conecta o tradicional ao digital. O CEF se adapta a você. Você quer fazer EAD? Tem no CEF. Você quer fazer semipresencial? Tem no CEF. Você quer curso presencial? Tem no CEF. Então, o que você precisa... A UCF se adapta à tua realidade, você pode se formar num curso superior, pós-graduação, no que você estiver buscando. UCF Itapiranga, São Miguel, Chapecó e também
em Caçador. Box Informática e Segurança. Venda e manutenção de computadores, notebooks, atendimento a domicílio, conserto de placas e instalação de câmeras também, de vídeo monitoramento para sua casa e sua empresa. Segurança em primeiro lugar, né? Você que quer ampliar a segurança da sua residência, instale câmeras com a Box Informática e Segurança na rua São Jacó. Vamos também ao recadinho da Intersul Estofados. Intersul Estofados, fábrica de estofados, poltronas, cadeiras, cama box e cabeceiras. Contamos com produtos de alto padrão de qualidade e conforto, empregando tecnologia de ponta e o que há de mais moderno no mercado de estofados eletrônicos e articulados. Produzindo os melhores estofados retráteis e reclináveis e com garantia total. A matéria-prima utilizada na fabricação dos produtos passa por um rigoroso controle de qualidade. Fabricamos também estofados sob medida e disponibilizamos uma grande variedade de cores e tecidos para você escolher o que mais lhe agrada. Disponibilizamos também as mais diversas formas de pagamento. Venha conhecer os nossos produtos em nosso showroom e fazer um orçamento sem compromisso. Aguardamos você, amigo cliente. Grande abraço aí para Aleluia da Intersul Estofados, nosso parceirão aí do Estúdio A Entrevista. Chumbinho, nem tudo são alegrias também. De vez em quando o cara se acidenta e passa por maus bocados. Como é que foi nessa tua carreira a questão de acidentes? Vocês que é um esporte de alto risco, né? Não é nem um esporte arriscado, é alto risco, altíssimo. Eu, se saltar de bicicleta, capaz de cair, imagina, só de moto. Você chegou a ter acidentes graves, assim, que você, de alguma forma, ou cogitou ou esteve em risco de não seguir a carreira por causa de algum acidente? Eu tive vários acidentes graves, feios, né? E parar na UTI, entende? Várias vezes, enfim. Mas em nenhum momento eu pensei em desistir do esporte. Eu acho que acidentes acontecem, talvez em menos proporção em alguns ramos e outros, né? Mas na vida a gente está aqui para viver, fazer o que a gente gosta. E eu sempre, dentro do esporte, estava fazendo o que eu adorava, adoro, sempre fui apaixonado por isso. Então, se fosse para acontecer alguma coisa, né, viria acontecer e pelo menos eu estaria fazendo o que eu mais amava, né, que era a prática desse esporte. Então, pensando por esse lado, eu não via isso com muita preocupação, mas eu sempre fui uma pessoa que sempre cuidei muito de fazer da melhor forma possível, da forma mais segura, entendeu? Às vezes as pessoas não viam dessa forma, mas eu sempre, as coisas que eu fazia, a conclusão dos saltos, uma série de coisas, sempre com bastante segurança, com cautela, né? Isso, em vários lugares onde eu estava praticando o esporte, treinando, as pessoas às vezes paravam, isso é coisa de maluco, de louco, não sei. Não tem nada de louco, nada de maluco. Aquele que menos pensar, o que for se jogar de qualquer jeito, vai se machucar, ele logo vai sair do ramo. Uhum, vai desistir. Então eu tive vários acidentes. Acho que um dos mais graves no início, assim, foi uma queda que eu tive em Belo Horizonte, onde eu fraturei a bacia. Foi gravíssimo, né? Você tem que aprender a caminhar de novo, é uma série de coisas que vão acontecendo. Eu sei que o translado de lá para a minha cidade foi bem difícil. Eu sei que vinha ocupando 9 lugares da aeronave. Vinha um médico me cuidando, ele tinha que, chegando no aeroporto de São Paulo, ele me tirou de ambulância, me levar para um lugar, para outro, até eu chegar em casa. Então foi uma coisa que marcou bastante, mas eu acho que perto das alegrias que eu tive, isso para mim foi pouco. Eu tive outros acidentes feios também. Num acidente eu perdi o baço, né? Então eu também fui parar na UTI. Eu sei que isso foi num treino, né? Geralmente esses acidentes são mais comuns em treinamentos, onde você busca mais limites e às vezes as concentrações não são tão, você não está tão concentrado,
Eu acabei caindo, mas fiquei consciente. E aí eu botei a mão, né? A gente já costume de se apalpar, sempre preocupado com a parte interna, né? E aí eu falei, não, tem alguma coisa errada. Eu já fui com equipamento e tudo, e já, né, chegando no médico, eles começaram a fazer contraste, enfim, já perceberam que a lesão era grave, e eu não tinha ideia do que estava acontecendo. Eu falei, aí se eu não fizer a cirurgia, não vai demorar, uns 40 minutos vai deitar aí já. Então, porque está bem grave, não tem jeito. Então, aí já fomos buscar um especialista e aí já fui saber, mas e aí, como é que eu faço? Não, pode viver tranquilamente sem o baço que vai viver, entende? Só que hoje a preocupação sempre é quando eu vou ao médico, tenho alguma uma inflamação, alguma, eu sempre tenho que estar lembrando isso, que a pessoa que fez, né, a retirada falou, é importante tu sempre lembrar, né, que quer queira ou não, ele é um órgão que não deixa as infecções passarem entre órgãos, ela dá uma limitada, né? Então, vendo isso... Ele serve para alguma coisa. mas pode se viver. Tem muitos... depois disso, eu fui conhecer vários atletas, né, que até hoje vivem. Stefan Everts, até no Brasil, Butcher. Tem vários aqui que também sofreram um acidente. Isso acontece, tu toma uma pancada da moto e às vezes tem uma ruptura do baço menor. Você consegue, até tem um grau lá que você consegue refazer, mas tem um grau que não tem jeito. E infelizmente teve esse... e tive outros acidentes também, né? Cirurgias de mão, de braço, de perna, joelhos. Então, são vários os acidentes, né? E quando você vive uma vida de profissional, você vai ver que dentro da fisioterapia tem muito atleta, né? Tem muito. É bailarino, é bailarina, é jogador de futebol, e tudo quanto é tipo de esporte você vai encontrar nas clínicas de fisioterapia, não é só piloto de motocross, não. Eu fui conhecer muita gente lá. Com certeza. Chumbinho, quem que foi teu maior rival nas pistas? Eu tive várias épocas, né? Porque eu fui um piloto que fiquei muito tempo dentro do esporte, então eu vi muita gente... lá, estava lá no esporte, e eu fui lá, cheguei lá, tomei o meu lugar, e vi muita gente chegando, disputando comigo, saindo, né? Na verdade eu vi crescendo, né? Vi no colo, depois dali a pouco eles estavam disputando comigo, se retiraram muitos deles e eu, né, fiquei por muito tempo. São poucos, né, que ficam tanto tempo no esporte, né? Então eu tive várias épocas, uma época um, outra época outro. Mas dentro do Supercross, acho que um dos maiores rivais, né, foi o Elton, né, em determinada época. Uma outra época eu tive o próprio Negrete, né, que também foi, o Rogério Nogueira também, né, o Sasaki também teve algumas disputas assim, né. Uma determinada época o próprio Cássio Garcia também de Santa Catarina, enfim, foram vários em várias épocas, né? Tive um ano também que veio trouxeram um estrangeiro para o Brasil, como é que é o nome dele agora? Anthony Pokoroba, enfim. Então, eu não tenho assim diferentes categorias, né? Isso para quando você se destaca, eles trazem as pessoas, né, as outras empresas, né, fazem questão de trazer alguém. Ou né, naquela época eu lembro que eu competia pela Suzuki, eu competi acho que 2 anos pela Suzuki, e aí eu resolvi sair da Suzuki porque eu tinha uma oportunidade melhor, que era, né, de equipe e financeira também, né? Que você precisa estar em busca, sim, disso, né? Senão, que nem eu falei, você precisa pagar suas contas, precisa sobrar algum, porque senão não sei como é que você vai viver, né? Você não teria lógica eu continuar no esporte, né? Então, aí a Suzuki acabou buscando, tentou com vários pilotos e acabou trazendo um estrangeiro para ganhar. Tentar bater de frente. Isso. Aí no primeiro ano realmente deu certo para eles, né? Eu também nem esperava aquilo, mudamos de... Dentro da equipe, a equipe resolveu mudar de motocicleta, uma coisa que só acontece no Brasil mesmo, né? Uma revenda Honda no Brasil
resolveu correr com motos Yamaha, então entendeu? São coisas que às vezes a gente não entende, né? Você contar isso para alguém fica difícil. Tá contando de... agora? Fica difícil de entender. Mas são coisas que aconteceram, então e aí esse primeiro ano foi um ano difícil e graças ao, né, ao crédito que, né, que a equipe me deu e a tranquilidade e a confiança que eu mostrei para a minha equipe, eles acreditaram em mim no ano seguinte e perguntaram para mim, o que, que precisa para ganhar? Eu falei, isso. E aí esse ano eu não esqueço, eu vim treinar em Itapiranga aqui. Meu início foi aqui, em dezembro eu vim para Itapiranga, as motocicletas chegaram aqui em Itapiranga em dezembro para o ano seguinte, e eu virei o ano aqui treinando. Dia 31, dia 1º, todo dia, pau, moto, e trabalhando. E aí foi para a primeira etapa, ganhei as duas baterias. E aí fui para a segunda e assim foi, uma atrás da outra. Então, mas eu era o único brasileiro que ganhou aquele ano do estrangeiro. Entende? Eu tinha ganho no ano anterior, acho que duas corridas, eu não me lembro bem. E daí no ano seguinte eu fui o único brasileiro que ganhei. Daí no terceiro ano aí o estrangeiro também relaxou e tal, e aí mais brasileiros começaram a andar na frente dele. Então tudo, por isso, que nem eu falei no início, tudo é uma questão de trabalho, né? De conhecimento. Se tem mais gente te oferecendo conhecimento, fica muito mais fácil, né? Mas o que, que eu fiz? Eu não tinha o conhecimento que o gringo tinha. Não tinha. O que, que eu fui? Buscar dinheiro para trazer para mim. Né? Pessoas, né? O médico ia junto comigo para a corrida. Personal. É, outra coisa que eu investi. Amigos foram junto comigo para as corridas, filmavam lugares para me trazer esse conhecimento, para eu já ir para a corrida, já ter tudo aquilo ali. Entende? Mas tudo isso precisa o quê? Grana. Tudo grana. É grana. É, então... Que nem eu te falei, eu dei emprego para tantos, mas poderia ter dado emprego para muito mais gente. Mas tudo é dinheiro. Você fala assim, ah, mas para que se o motocross já está ali? Né? Mas um motocross bonitinho é uma coisa, mas um motocross bonito é diferente. Entende? Se hoje você falar assim, ó, que corrida você quer assistir? Quero assistir o AMA Supercross. Mas como AMA Supercross? Cara, é o melhor do mundo. Onde as pessoas vão do mundo inteiro para assistir, é estar lotados, né? Você já tem o calendário do ano que vem todo do motocross, do supercross, os estádios lotados, salários dos pilotos, né? Garantidos. É festa, os caras sabem fazer festa, entende? É o que todo mundo quer. Tu quer ir assistir uma coisa bacana, bonita, mas para isso precisa o quê? Uma estrutura, entende? Precisa, envolve muita coisa. Chumbinho, 27 vezes campeão brasileiro e quantos vice? Bah. Vários. Sabe que os vices eu nem lembro de todos. Eu sei que um ano eu perdi o campeonato, se não me engano foi por 2 pontos, e no ano seguinte eu ganhei por 1 ponto. E isso aconteceu. Eu já ganhei o campeonato empatado. Com o regulamento no bolso. Eu ganhei o campeonato empatado. Então tu fala assim, ganhei por 1 ponto, perdi 1 ponto, mas eu já ganhei. Como é que faz pra ganhar empatado? O último resultado é que vale. Não, tu sabe por quê? Existe uma cultura nossa, brasileira, acho que a cultura, a maioria assim, brasileira é mais forte. O segundo não conta, né, Chumbi? Contra o campeão. Literalmente eu não contei o segundo. E nós vimos no final de semana um exemplo de... É do futebol. Mas o Guardiola beijou a medalha de segundo lugar na Champions League, né? Perdeu a final, mas beijou a medalha de segundo lugar. Isso raramente você vê, a maioria tira a medalha de segundo lugar e se puder jogar, ele joga embora. Por isso que eu te perguntei quantos segundos lugares, porque tu chegou ali pra fazer o 28, 29, 30, né? Faltou um pouquinho. Mas quantos ficaram pra trás, né? Tive vários títulos de segundo, né? Eu não lembro de todos, assim, né? Mas eu, por exemplo, para você ganhar um campeonato, durante o campeonato você vai fazer várias vezes segundo, terceiro, às vezes 1/4, e você tem que ir somando. Vai somando, né? Entende? Então, nesse sentido, eu sempre fui uma pessoa que valorizei muito o primeiro, o segundo,
E eu não perdi a esperança até o último, a esperança de ganhar uma posição até o último momento. Nunca. Sempre intenso até o final. Entende? Porque eu não estava somente pensando, ah, mas eu já estou com 20 pontos. Não, eu quero 21. Não, eu quero 25. Então eu queria sempre estar somando uma pontuação razoável, uma pontuação muito boa. Mas como eu falei antes, eu perdi vários títulos, eu fiquei várias vezes vice-campeão, né? Fiquei, perdi o campeonato por um ponto, ganhei por um ponto, ganhei empatado, mas ganhei campeonatos invicto, onde ganhei todas as baterias do ano. Então eu ganhei de quase todas as formas, entende? Tive a oportunidade de disputar uma final de brasileiro com um irmão, né? Quantos podem fazer isso? Né, várias famílias têm irmãos competindo, mas disputar o campeonato, a bateria final entre irmãos é muito difícil, entende? Então se, né, se nós analisarmos o que nós estávamos falando, eu ganhei empatado, ganhei por um ponto, perdi por dois pontos, e aí eu te falo assim que são situações, ganhei o campeonato inteiro, todas as baterias do ano eu ganhei, invicto. São situações que, né, tu vai lembrando, quando eu ganhei esse campeonato empatado, eu tinha, na abertura do campeonato, eu fui na prova e ganhei a prova, isso aqui já estava, tem muitas situações que se você mostrar muito trabalho para os seus adversários, você põe os adversários para trabalhar, entende? Então muitas vezes tu não pode mostrar. Tu deixa dar uma aliviada para no fim colocar tudo, isso. Tudo então, na prática. Aí na penúltima etapa eu literalmente relaxei, o cara passou, ele abriu um boqueiro e falou, ixi, tá muito fácil de ganhar. Só que eu não estava naquele ritmo, eu estava bem à frente. Mas se eu naquela etapa ganhasse, não adiantaria ganhar a última, né? Entende? Eu precisaria ganhar a última, ou eu ia botar ele para trabalhar mais do que nunca. Então, são... E assim ele relaxou e você veio e conseguiu. São táticas também, né? Estratégias. São muito. Chumbinho, aposentadoria. Aquela vez que, quando você veio no Estúdio iSports aqui, você me falou que não, ainda não tinha muito absorvido a aposentadoria. Como é que tá hoje, algum mais de meio ano depois, já está mais tranquilo? Ou ainda não? Rapaz, acho que isso não vai deixar de mim nunca. Não tem como. É uma coisa que está dentro de mim e eu tenho que aprender a conviver com isso. Essa paixão não vai deixar de existir. Eu gostaria muito de estar praticando hoje o esporte, mas eu tenho que respeitar. Eu sei que... os limites são menores hoje, o reflexo é menor, tudo é menor, né? Não é mais a mesma coisa, então eu tenho que respeitar, entendeu? Tenho que respeitar e eu estou dando meu tempo para quando eu for andar de moto. Muita gente não entende isso, mas você tem que perceber que tem dificuldade muscular para não... Entende? Quando eu até tentei, acho que eu andei ano passado, ainda o Prica estava junto comigo, até pedi para ele que ele ficasse tomando conta de mim, quando ele percebesse que eu travasse para ele me parar. Então eu subo na moto, eu ainda ando da mesma maneira, mas sabendo que para você andar como eu andava antes, muscularmente eu preciso conseguir. Entende? Então é duas, três voltas e eu me acabo, então, para mim é muito difícil ainda entrar lá e ficar passeandinho e tal. É muito contra a natureza, né, que eu criei em 27 anos, em 37 anos. Né? 37 anos andando no limite, não tem como passear. Não, é só andando no limite, sempre buscando ser mais rápido, entende? Buscando o melhor. Né? Via os caras fazendo, não, eu vou fazer melhor, tem que fazer dessa forma, sempre buscando um jeito novo de fazer. Entende? Então... maneira nova, posição nova, usar, né, técnicas diferentes. Então, e agora tu subir lá para tu... Não é fácil. Então ainda não... essa paixão ela não vai deixar de existir. Eu já percebi isso. Mas eu quero ter meu tempo lá para frente de andar com os amigos aqui e ali. Mas eu estou em uma outra fase também da minha vida, que é a questão, né, da empresa, que...
eu lá, né, parei com o esporte, mas eu já tinha, né, uma parte com a minha empresa junto com o meu cunhado, enfim. E, então hoje estou me dedicando 100% à empresa e tentando dar o melhor de mim também. E aí, claro que no início é bem difícil, porque conhecimento que eu tinha dentro do que eu fazia, né, com qualquer um que eu conversasse, eu podia dar aula, né? Podia dar aula para qualquer um dentro do que eu fazia. E daí agora estou dentro de uma outra coisa onde eu preciso receber aulas, né? Mas estou sempre atrás de buscar coisas novas, enfim. Eu acho que o esporte me ensinou muita coisa, né? Coisa que eu digo assim, as escolas deveriam dar essa oportunidade desde a primeira série. Não, o que tu quer fazer? Quer praticar um esporte? Claro, você pode fazer uma profissão disso. Você está indo para a escola para quê? Para aprender e no futuro criar uma profissão, não é? Então, mas o esporte pode te dar uma profissão. No meu caso, ele me deu uma profissão. Isso não quer dizer parar de estudar para praticar o esporte. Muito pelo contrário, né? A escola tem que te falar que não, pode fazer. De criar uma profissão através do esporte. Ah, e ainda assim, o esporte ele pode te dar até uma condição de também garantir uma aposentadoria, sendo com um negócio que nem vocês têm, né? Porque você não aplicou o teu dinheiro agora no negócio, não. Você já vem de mais anos, né, como investidor e tal. E agora que está mais com a mão na massa, efetivamente, do negócio... De transportes, vocês isso, têm, nós, né, temos a Transportes Becker e Boni, né? É que somos os dois proprietários, somos eu e o Erni, né? Uhum. E, na verdade, né, é que nem eu, né, praticamente a nossa vida sempre foi com transporte, né? Do Erni mesmo também, né? Sempre trabalhou com transporte. Claro que ele começou também no interior, né, trabalhando junto com o pai dele. Aí começou a se dedicar ao transporte. E meu pai, que nem eu falei, nós saímos da roça, já trabalhávamos com transporte, né? Muitas as pessoas às vezes não têm ideia, mas o Chumbinho agora está trabalhando com caminhão, quem que resolveu comprar caminhão? Mas a minha vida inteira praticamente foi isso, desde que eu saí da roça só foi caminhão, né? Primeira coisa que eu dirigi na minha vida foi caminhão, antes de moto, antes de carro, eu era um pirralhinho, então eu lembro muito bem, então eu, na época, né? Eu trabalhava com meu pai de transporte, eu ia para São José do Cedro, Anchieta, Mundaí, Santa Rosa. Eu tinha o quê? 17 anos de idade, 16 anos. Tu chega a viajar com teus motoristas? É muito, muito pouco, assim, né? Mas a gente vai acompanhando mais, né? Porque tem toda uma logística para acompanhar, para, né? E tu vai entendendo. E aí tu vai tentando buscar onde pode melhorar, entende? Eu acho que o Erni sempre foi uma pessoa que... Se dedicou 100% para a empresa ali, né? Mas a empresa não é só aquilo ali, tem que sempre estar tentando buscar coisas novas, né? Nós fomos buscar também, fiz um projeto ali de incentivo com o município. Estamos tentando ir melhorando a empresa, estruturando ela um pouco, cada vez melhorando ela um pouco mais, a estrutura, enfim. Para que a gente consiga ficar mais tranquilo e também para dar uma tranquilidade maior para os trabalhadores, os colaboradores, né? E que amanhã depois a gente possa ter a empresa de uma forma que eu possa sair da minha descansadinha, o Erni possa sair da descansadinha dele, com certeza, né? Eu acho que esse é o objetivo, para que fique tranquilo e a gente possa estar vivendo a vida. Mas muita gente acha, se aposentou! Daí as pessoas acham que a gente não vai precisar mais trabalhar. Aposentou das pistas, né? As pessoas acham que está montado no dinheiro. Nossa, rapaz do céu. Eu sempre digo assim, eu fui um pedreiro. Eu podia escolher uma outra profissão, um varredor de rua, que trabalhava dia e noite. Tinha só umas horinhas para dormir de noite. Ou um pedreiro que trabalhava... das 4 da manhã às 10 da noite, 12 da noite, e não tinha sábado e não tinha domingo. Se você botar uma pessoa dessas para trabalhar tanto tempo e não ter sábado e domingo, ele vai ter o que qualquer um tem, ou que talvez eu consiga, o que eu consegui construir, entende? Então, dentro do esporte,
nós estávamos antes tocando no assunto, que tu me perguntasse, de dar para se viver de premiações, né? Tivemos épocas que tivemos premiações boas, motocicletas, dinheiro, bom, mas depois surgiu uma época ruim, depois tivemos uma época boa de premiações, mas nada de premiações de milhão ruins. Não tem, isso são fantasias de muitos, né? Entende? Eram premiações de motocicletas, de carro, enfim, são premiações, né, pequenas, mas é um trabalho de um ano inteiro, né, para uma coisa só, né? Você busca às vezes valores altos, mas para você manter toda essa gente trabalhando motocicletas, quanto você gasta, entende? Então, fazer sobrar, que é difícil, e ainda você precisa trabalhar para ganhar. Então, não adianta ser o décimo, né? Isso. Você juntou um dinheiro, aí você não quer gastar e não ganha, no ano seguinte não tem. Então você tem que saber o que tem que aplicar. Opa, agora chega, vamos ganhar que já chega. Vamos guardar o resto. Então é uma empresa, entende? Então, dentro disso tudo, graças a Deus, eu consegui sempre ponderar bastante, tentar gastar o menos possível, mas sempre, em primeiro lugar, ganhar. Se tivesse que gastar mais do que tinha para ganhar, gastava. Não tinha dó disso aí, não. Eu nunca recuei, deixei de gastar para ganhar competições. Eu não conseguia ficar em segundo lugar. Chumbinho, mais de uma hora e meia já nosso bate-papo. Nós, como você falou antes, não, antes de nós começar a entrevista, né, a gente poderia conversar bastante, mas para nós ir dando encaminhamentos finais ao nosso bate-papo. O que precisa um esportista, primeiro, para ser profissional? E segundo, para ser campeão? Eu acho que o profissional, quando ele quer buscar um esporte, ele precisa ser muito apaixonado por aquilo. Porque ela vai cobrar 1000% da vida dele, se ele quiser ser um profissional exemplar. Uhum. Nós temos várias profissões, né? Várias no Brasil. Mas vamos buscar uma que ganha bem. Médico? Mas vamos jogar o médico? Quanto ele trabalha para chegar lá? Né? Quanto ele estuda? Quanto, entende? E assim, né? Ou ele pode ser um médico meio à roda, né? Ele pode ser um médico bom. E assim no esporte. No esporte também. Ele vai ser um vice, terceiro, quarto. Nunca vai chegar lá em cima, né? Então vai depender da paixão dele. Se ele gosta realmente daquilo, ele vai trabalhar para sempre fazer o melhor e ser o melhor. Então acho que isso é a paixão por aquilo é imprescindível, é a coisa mais importante. Se você tem a paixão, você busca. Eu vou citar um exemplo até da minha filha. Ela praticou esporte, ela andou de moto um tempão, até um dia ela disse: não quero mais. E aí a bichinha endoidou, ela vai fazer medicina. Tipo, você tá doido, né? Aí foi, tá lá cursando. Então, mas agora, eu dei a oportunidade, se ela quisesse andar de moto, quisesse, ela praticou vários esportes, tênis, enfim. Nós damos a oportunidade, ela que escolhesse. Entendeu? Não ia botar a goela abaixo. É o que tem que ser isso, é o que tem que ser aquilo. Entende? Se ela quisesse fazer de algum esporte uma profissão, eu iria aceitar muito bem. Ainda assim como meu pai me aceitou. Meu pai aceitou que eu praticasse. Ele só disse: tu vai pagar tuas contas, hein? Mas daí, por isso eu ia ler, ia saber sobre, para não me meter em fria, né? Mas ele disse: tu vai pagar tuas contas, lembra? Ou então tu vai seguir outras coisas, vai buscar uma profissão, vai fazer uma outra profissão, né? Mas eu sabia o que eu queria, era apaixonado por aquilo ali e fui em busca. Fui em busca e vivi isso intensamente. E, sempre fui apaixonado por isso e se fosse para começar tudo de novo, começaria. Mas uma coisa talvez eu mudaria em todo esse caminho. Né? Talvez teria não tido... Eu acho que medo. É medo talvez... de não conseguir pagar as contas lá. Mas eu teria saído do país, né? Porque hoje é mais fácil para você olhar lá fora, né? Mas na época não se tinha esse acesso, né?
Mas se fosse hoje, já né, não teria tanto medo, tanto de não conseguir as coisas, né? Então, mas são épocas, né? Não dá para se condenar por isso. O importante é fazer o que tu gosta. É. Me apaixonei pelo esporte e fiz o melhor que eu pude, né, dentro das condições, e tive sempre muitos amigos me acompanhando. Eu acho que isso é muito importante. Em todos os lugares onde eu morei, Itapiranga, claro que hoje a maioria não conheço, né, porque muitos cresceram, foram embora, enfim, os da minha época, a maioria foram para outras cidades também, né? Mas mesmo as cidades onde eu morei, tudo que é lugar, Joinville, Curitiba, São Mateus, Mato Grosso, eu morei na Argentina, eu tenho muito amigo da Argentina, argentinos que moravam na Argentina na época, tenho amigos morando na Espanha, hoje em vários lugares, e por onde eu passei, assim, eu deixei muitos amigos, e esses amigos que me fortaleciam, que me deixavam cada vez mais fortes. E também eu acho que é fundamental você ter uma família por trás de você que te apoia, entende? Eu, né, era de repente condenado pela grande maioria da cidade por ser maloqueiro, porque não sei o quê, mas os meus familiares acreditavam em mim, né? Entende? Acreditavam em mim, eles confiavam no que eu estava fazendo, né? De uma forma ou de outra, acreditavam no meu sonho, né? E me davam força para isso, né? E eu, na época, né, a minha esposa também, aqui de Itapiranga, muita gente não sabe, né, eu conheci a minha esposa na oitava série, ela tinha 14 anos de idade, então a gente se conheceu, a gente está junto até hoje, né, ela é uma pessoa que sempre acreditou no meu trabalho, ela foi fundamental para que tudo isso, para que eu conseguisse fazer tudo isso, e ela sempre acreditou no meu trabalho, ela sempre confiou em mim, né. E ela não deixava eu baixar a cabeça, esmurecer. Ela me dava força. Quando ela tivesse que me dar um puxão de orelha, ela dava. E eu acho que isso tudo é importante, né? Você ter pessoas ao seu redor. Você ser, em primeiro lugar, ser apaixonado. E ter pessoas ao seu redor que lhe fortalecem, né? Que nem eu falei no início. Né? No início, o Friends, o Mário, o Elbio, enfim, as pessoas também eram apaixonadas. Então... Mas tudo isso quem tem que criar é você. O atleta, tudo para te fortalecer, para você crescer. Entende? Aí eu conheci a minha esposa e ela também sempre me deu muita força. Ela sempre acreditava que eu podia chegar onde eu queria. E quando eu, às vezes, eu não enxergava alguma coisa, ela fazia eu enxergar. Não, vamos buscar mais isso. Ela, vamos buscar mais aquilo. Entende? Então, não era só eu pensando. Era um monte de gente pensando por mim. Então, por isso, tudo aquele monte de trabalho ficava pequeno, porque eu tinha um monte de gente trabalhando por mim, né? Que nem essa questão do médico do ano me acompanhando, eu ia junto para as corridas comigo, dirigia o meu motorhome. Por quê? Porque amigos que ajudaram a proporcionar isso, entende? Que conseguiram buscar essa pessoa, né, para que eu me fortalecesse. Então, sozinho é difícil. Mas quando você tem amizades e você cria elas, elas vão te ajudar. Elas vão te deixar cada vez mais forte. E eu acho que isso não é diferente em outros ramos, né? Eu estou falando do esporte, mas isso serve para a tua empresa, enfim, para uma série de outras coisas. Né? Eu sempre digo, quanto mais amigos eu tenho, mais forte eu sou. Tá certo. É isso então, Chumbinho. A gente... poderia conversar bem mais tempo aqui. A gente falou hoje menos de competições, de títulos, né? Mais de tudo que gira ao redor, do contexto. De uma forma ou de outra, tem que se falar bastante porque do esporte em si, porque na verdade são 37 anos. É. Né? Então, a maior parte da vida realmente foi dentro, né, das motocicletas, enfim. Mas muita gente, amigos, assim, me perguntam do meu interior, de onde eu nasci, da roça e tal. Ah, um dia eu vou te levar lá. Vou te levar lá para conhecer. Foi no ano passado, acho que até fui lá ver onde eu nasci e tal. Quase não existe mais nada. Eles meio que fecharam tudo, mas eu, no meio do mato, fui com a minha esposa, a minha filha, para levar elas para conhecer. Ainda no meio do mato, assim, tudo cheio de mato, nós fomos caminhando, fomos lá onde era a casa onde eu nasci. Levei elas para conhecerem.
Só para ter uma ideia, né, do que às vezes eu contava para elas, né? Que a minha esposa, que nem falei, é daqui de Itapiranga e sempre, né, sempre se importou muito com tudo. Isso foi muito legal. E até quando eu estava lá caminhando no meio do mato procurando, de repente passou uma caminhonete com uma moto em cima. O cara parou assim, que eu estava ainda com a van preta, né? Uhum. Cara, tem alguma pista aí? Falei, porra, até aqui, aí não tem como. Já achou que já tava andando por aí. Mas, Chumbinho, eu te agradeço mais uma vez você ter atendido o nosso pedido para esse bate-papo, para essa entrevista. É, como falei no início, tive o prazer de poder entrevistá-lo pela segunda vez. Fico muito agradecido e espero que o pessoal de casa que nos assistiu tenha gostado também do nosso bate-papo. E deixamos o nosso canal também sempre à disposição. Agora que você está aqui em Itapiranga, fica fácil a gente conversar, né? E realmente só posso dizer que és um orgulho para nós aqui em Itapiranga, região, para os amantes da motocicleta, para os amantes do esporte, como a gente também é, de poder ter um, não vamos chamar de multicampeão, supercampeão, do esporte aqui conosco. Muito obrigado, Chumbinho, por nos atender. Eu quem agradeço a oportunidade de poder contar um pouco da história, da trajetória, né? Que nem eu falei, é muita gente pedindo para contar um pouco, e às vezes a gente se senta em algum lugar, né, que quase 2 horas a gente conversando um pouco, mas tem outros lugares, as pessoas vêm perguntando, a gente começa a conversar, e aí a gente vai se aprofundando, né? Então, eu acho que histórias assim muitas vezes fazem falta para jovens, para aprender que, né, dentro, eu fiz dentro de um esporte, você pode fazer dentro de uma profissão com outra qualquer, né? E que você tem que ir à luta, tem que, se você gostar daquilo ali que você está fazendo, você sempre vai fazer o melhor e vai conseguir se destacar entre outros, né? Eu acho que esse é o objetivo de todos, se destacar, fazer bem feito. E você, sendo apaixonado por aquilo que você está fazendo, você vai fazer bem feito e vai conseguir vencer. Tá certo, então. Pessoal, essa então foi mais uma edição do Estúdio A Entrevista desta segunda-feira. Amanhã estaremos de volta aqui a partir das 18h45 com SA Notícias e logo em seguida, às 20 horas, Estúdio A Esportes, mais uma vez ao vivo aqui com o comando do Gabriel Dotto. Para você que não curtiu, não compartilhou, faça agora, aproveite para seus amigos, seus familiares também poderem assistir os nossos programas. Você que está lá no YouTube, aproveita para se inscrever no nosso canal e compartilhar também esse programa para o pessoal poder estar assistindo. No mais, fiquem com Deus, a gente se vê por aí, até a próxima. Tchau, tchau. Estúdio A Entrevista é um oferecimento de Oeste Pneus, Digital System Películas, KNN Idiomas, Francar Motos, Berwanger Contabilidade, UCEP, Central Tintas, Anamar Calçados, Pessoas Topados, Mods Informática e Segurança, Colchões Ortobom, Agile, Administradora de Obras, Marielle Imóveis, Metalúrgica Industrial Agromac.